Rodriguinho da Bahia, Rodriguinho da Bahia, o que não início, Rodriguinho da Bahia, Rodriguinho da Bahia na prova com uma posição, vem embora, Rodriguinho da Bahia, não tem pra ninguém, vem segundo colocado, Alan, segundo colocado, 422, é o segundo colocado, Alex, 423, Alex, desculpa, o Alex segundo colocado, terceiro colocado, Thiago Roca desistiu da prova. Thiago Roca desistiu da prova. Thiago Roca desistiu da prova. Muito bem. O cafeteiro primeiro ali, né? Massa. Olha que fica bonito o primeiro colocado. É 10 minutos de prova, 2 voltas. Eu garanto que você participa junto comigo. Agora eu vou. Você dá voo lá no outro, né? Então, atenção, pessoal. Vamos sair pelo Pinto. Alô, Pinto, aqui tem a Pinto, lagartixa. Você tem o carro Pinto, se não sai da Pinto, vai ser classificado piloto, viu? Quem está segurar, Pinto, por favor. Essa lagartixa, lagartixinha. Essa mulher bota a criança aí, ó. Peça aí, por favor, que bota maior perigo. Olha, tá Valdizan, terceiro colocado, quarto colocado. O Alan. O acidente aí é complicado, tem que tirar. Tem que tirar. Vai tirar agora não. Tem que tirar, tira o menino, principalmente o menino, tira o dali. Poeira do trem. O Alex, está colocado o Rodriguinho da Bahia. Categoria de 30. Ali, o primeiro. O Rodriguinho da Bahia foi colocado na categoria do Fred. Vamos ver o que é o Rodriguinho da Bahia. É o Rodriguinho da Bahia. Vai, cachorrão, empurra, misturado! Ah, meu Deus. Que situação. O primeiro lugar tá distante só daquele ali. E aí, galera? Poeira do trem. A marcar a presença do prefeito Ricardo já tá aqui na pista, viu? Ricardo tá aí na pista? Ricardo tá aqui. Na frente da prefeitura da Aliança, uma prefeito Ricardo Ramos, RR. Tá presente aí? Marinho falando, prefeito Ricardo. Meu Deus do céu. Tá vendo não, pode não. Ele tá vindo aqui, Ricardo. Ele tá vindo aqui. Mais alto. Alex Lucena, primeiro lugar, segundo Rodriguinho da Bahia, terceiro colocado. Olha, não dá pra ganhar nada terceiro colocado, viu? Valdizanta, rede 15. É o show de velocidade de manobra radical. Até você bater por mais forte. É o grupo